Oi, meu povo, bonito. Como é que vocês estão? Oi, Lírio. Oi, pessoal, como é que estão? Tudo bem? Comigo tá tudo bem. Eu vou descendo aqui a ladeira, agarrado no braço de Lu pra não cair. Lírio tá indo pra Tarimba, minha gente. É, Lírio? É. Comprar carne pra fazer pirão. É. Uma costela de boi pra fazer pirão, minha gente. Olha o boi ali, como tá bonito o boi de lá. Tá bonito. Estamos descendo aqui, ó. A casa da gente é lá em cima, minha gente. Estamos descendo aqui devagarzinho. Esses boi grandes assim, viu? É, Lírio. Então tá lá embaixo já, ó. Mais high. Ué, vem. Vem depois. Vixe Maria, que buraco ali, né? Repara. Não é? Pois é, minha gente. Estamos descendo aqui, ó. A Lírio hoje está de babadinho. Andando, então. Lírio hoje está de babadinho, né, Lírio? É. Todo de babadinho. Lá. A gente não botou as bandeirinhas ainda, as bandeirolas. Foi, minha gente. Ontem eu fui pra Marlírio comprar carne. Lá na Tarimba. Desci Marlírio, hoje já é outro dia, né, gente? Eu ia iniciar o vídeo ontem, mas não deu. E também não deu pra não deixar o videozinho pra vocês ontem, porque eu fui levar a Rai lá no hospital pra tirar os pontos, né? Aí quando eu cheguei já era quase 1h da tarde. E fiz mais um pouquinho de pamonha ontem. Aí minha tarde foi só. Aí quando terminei de fazer as pamonhas, Lírio me chamou pra gente pegar a carne. Aí não deu tempo, minha gente, deixar nem um videozinho pra vocês. Mas olha só que dia maravilhoso. Mas tá um frio, minha gente. Olha, ontem à noite fez um frio. Pense, viu? E tá chovendo. Começou a serenar agora. Tá chovendo. Aí, ontem quando eu cheguei, meu tio já tinha feito a fogueira, né? Vou deixar aí pra vocês verem. Ficou menor, né, do que a do ano passado. Ficou um pouco menor, né, do que a do ano passado. Mas tá aí, né? O que importa é que tem a fogueira, né? Pra gente assar um milhozinho e curtir nosso São João, não é isso? E que aí, agora eu vou deixar as imagenzinhas aí da fogueira pra vocês verem. O pessoal tá tudo aqui conversando, gente. Tudo reunido aqui, ó. Aí, irmão. Tem 3 irmãos de Lírio hoje aqui. Aí, tio Inácio, tio Douglas. Tá tudo aí, ó, conversando. Aquele aqui. Nunca mais ele tinha vindo por causa da chuva. Não. Nunca mais ele tinha vindo por causa da chuva, mas hoje ele apareceu. Deu um alô pro pessoal aí. Tudo bueno. Olha. Tudo jóia, tudo tranquilo. Olha, tudo bueno. Graças a Deus. E o outro tá indo ali, ó. Eita, meu Deus. Olha pra aí, que coisa linda. Olha. Como é tempo da velha, hein, nossa. Eita, coisa linda, hein? Eu peguei o maior, gente. Sou gulosa, ó. Mas nossa, o pé tá assim, Será que tem bicho dentro? o pé tá sem nada, o pé tá assim, ó. Aí, tá vendo? Tem é que tem. Eita! Tem nada. Tem bicho? Tem não, Tem não. Tem nada, mas de Doga diz que tá indo da bicho. Tem não. Tem nada, Doga diz que é cimento, rapaz. Vai pegar é cimento dele. Pra comer não. Eu como cimento. Eu comi Vai levar ele, né? Mas tem que tá assim, nossa, ó. Chega, tá grosso o pé. Bota dentro do carro. O pé tá grosso, ó. Olha pra aí, minha gente, olha. Quando eu cheguei, ele já tinha feito a fogueira, olha. Foi, aí a fogueira de São João já tá feita, ó. Coisa linda. Tá faltando milho. Tá faltando só o milho passar, né, Leo? Olha aí, minha gente. É. Cheguei ontem, ele já tinha feito a fogueira. O ano passado foi maior. Foi bem grande, que não alcançava nem 5. Foi, por causa da altura do posto ali. Agora esse ano tá devagarzinho. Ó, gente, come isso aqui, ó. Então come isso aqui. Cajamanga. Aqui, ó. Cajamanga aqui é bom, enquanto aí em Brasília vocês compram é caro. É, tá vendo? É caro lá. Meu nome do seu carro? Peraí, Inácio, vamos buscar a mais pra tu levar. É aí. Quebrar uns galhos pra tu levar. Tá vendo aí, meu povo? Pronto, minha gente, agora eu vou temperar um franguinho na panela de pressão bem rápido, né? Lírio já lavou aqui. Oi, Lírio, bom dia, Lírio. Oi, bom dia, pessoal, como é que estão? Tudo bem? Comigo tá bem, graças a Deus. Aí aqui, pessoal, dá o feijãozinho do fogo. Olha o feijão como fica, minha gente. Feijão verde começa a escumar assim, ó. Vai pra aí. Aí aqui eu já temperei uma carne de boi pra fazer uma sopa, ó. Um sopão à noite, já deixei ele aqui, né? Pra ir refogando, né, Lírio? É. Aqui é assim, a gente tem que aproveitar o fogo de lenha, né? A todo instante. Feijão quando fresco. É, e aqui, ó, eu vou fazer o tempero agora do meu franguinho, que eu faço esse frango na panela de pressão sem água, viu, gente?
Aí eu vou colocar aqui, ó, cebolinha verde. Cebolão, né? Coloco um cebolão, ó, grande. Aí vou colocar aqui 2 tabletinhos de frango, né? Aí vou colocar aqui, ó, 5 dentinhos de alho, pedacinho de pimenta. Aí vou colocar também um pouquinho desse ketchup, só um pouquinho assim, só pra dar uma adocicada no frango. Aí vou colocar também um pouquinho de mostarda e óleo, de óleo. Pode colocar azeite também, tá? Eu coloco bastante óleo porque ela é feita quase frita, né? Aí aqui eu vou bater pra gente adicionar lá no nosso frango. Olha aí, minha gente, eu gosto quando fica assim, bem pedaçudo, ó. Tá vendo que tempero maravilhoso? Agora vamos lá colocar na nossa carne, né? Colocar aqui na nossa carne, já tá aqui, ó. Já botei aqui com milho e colorau pra dar uma refogada. E aqui é só isso aqui que vai dentro, gente, ó. Não vai água de jeito nenhum, tá? Deixa eu pegar aqui a espátula. Pronto, minha gente, olha. Aí só vai isso aqui, ó. Vou dar uma mexida aqui agora. Aí vou colocar na pressão. Começou a chiar uns 20 minutinhos, tá? De 20 a 30 minutinhos. E depois eu volto mostrando pra vocês aqui o resultado desse frango, como ficou. Mas fica muito saboroso, viu, gente? Vou corrigir também o sal, né? Que eu não sei se o sal, só os 2 tabletinhos já deu. Vou corrigir aí, vocês façam do jeito que vocês gostam, tá certo? E depois eu volto mostrando mais pra vocês o resultado do nosso franguinho. Prontinho, minha gente. Nossa almocinha já tá aqui pronta, ó. Feijãozinho macaça verde, ó. Tá vendo? Aqui está a nossa carne, ó, gente, como ela fica bonita. Fica com bem pouquinho molho, tá vendo, ó? É porque essa galinha, ela ainda tava quase gelada quando eu botei aqui. Aí ela soltou um pouquinho de água, ó. Mas quando faz com ela bem sequinha, ela fica quase frita, mas fica uma delícia, viu, gente? E aqui o arrozinho, né? O arrozinho branco de sempre. E ali já tá a carne da sopa da noite, né? E Lili está aqui temperando umas folhinhas de alface, né, Lili? É. As folhinhas de alface que Tonton adora. Agora amanhã, se um limãozinho em cima, é melhor ter que vinagre. Não. E é gostoso, eu acho mais gostoso que com vinagre. Vou montar meu pratinho aqui, minha gente. Olha aí, minha gente, que pratinho maravilhoso, olha. Que delícia, hein, gente? Olha só. Não é pouco. Delícia, gente. Aí que já chegou aqui na área. Tá com frio, Kel? Olha aí, minha gente, que delicinha aqui, ó. Feijãozinho macaça aqui, ó. Feijão macaça assim, aqui, sem farinha, sem nada. Comendo puro aqui, ó. Comendo puro aqui, que a Luciane tá comendo a carne ali. E eu tô comendo puro. E não chega carne pra eu, né? Não, minha gente, tô brincando. É brincadeira. É brincadeira, porque eu tô aqui só fazendo uma coisa, gosto de comer logo. Fazendo logo o H, né, Kel? Gosto de comer feijãozinho assim, sem nada. Mas, Lili, mas... Sentir o gosto do feijão, né? Mas o franguinho ficou gostoso, hein, Lili? Pra sentir o gosto do feijão, Vai, tá né, pra ele também, ai. Tá gostoso o franguinho, hein? Delícia. Bem temperadinho, gente. Tá um sabor esse frango que vocês não fazem ideia, não. Viu? Tá gostoso, viu, Kel? Tá bom, tá? Então. E o pé tá lá, que eu botei o pezinho pra Kel. Mas tô esperando ainda. Que a patroa demora botar as coisas. Tem que ser devagarzinho, né, Kel? Se eu for comer meu coelho, eu como tudinho e a carne não chega. Feijão faro verde, agora acabou, que pena, né? Que peninha com feijão faro. Quer que ela experimentou a carne? Feijão macaça Não, acabou, não que pena. Depois você experimenta e diga a nota aí. Se o pessoal pode fazer do jeito que a Lu fez. Você sabe que você é o experimentador, né? Tá bom. Se Tá tivesse gostando? bom, eu ia dizer, não tá bom. Mas como tá bom, eu vou dizer, tá bom, nota 10. Fiz uma receitinha Tá diferente bom. hoje, que eu botei mostarda e ketchup nessa carne hoje. Tá gostando, Tom, a carne? Tá bom. Se você não comer folha, eu como tudo. Tá gostando, Tom, a carne? Tá uma delícia. Tá bom, tá bom. tá Muito bom demais. gostosa, minha gente. Tá bom demais. E Lili tá ali pegadinha. Tô pegando aqui, pessoal, com meu feijãozinho macaça. Comendo a folhinha, né, Lili? Uma galinha que a Lu fez no jeito, olha.
Ai, tá quente. Uma alface tá uma delícia, Tem um viu? jeito, viu, a galinha? Mas, rapaz, eu vou dizer uma coisa, viu? O pé de galinha tá gostoso demais. Tá, Kel? Oxe, muita gente gosta do pezinho da galinha. O pé da galinha não é pareia, não. Ai, olha. Mas, Lírio, eu vou dizer, Lírio, o alface novinho é gostoso demais, viu? Uma delícia, ó. Quando fica velho e começa a amargar, não é bom não. Mas ele novinho assim, a gente come uma bacia, velho. Por isso que o Tonton entra abaixadinho. Né, Kel? É por isso que eu como ele Quando logo entra novinho, pessoal. abaixadinho. Quando ele começa a crescer as folhinhas, já tô Vai, comendo. Ué. Olha, quando começa a nascer aquelas folhinhas, eu já tô ganhando a lagartinha, tirando e fazendo salada pra comer. Ó, É gostoso mesmo. ela quebra na boca. Fica ser crocante. Eu gosto dela inteirinha assim. Já a Rayane gosta cortadinha. Bom todo. Lírio, fica aí, Lírio, que eu vou atrás de Kel, viu? Vai. O negócio lá em Kel tá bom. Bora, minha gente, atrás de Kel. O almoço é aqui, a sobremesa é lá em Kel. Tem sobremesa lá, Kel? Tem um negócio lá. Tem? Lá tem um negócio, ninguém não sabe. Bora. Tá escondido. Mas tá. Dentro do ar. Bora, Kel. Só falar, viu? Só falar. Mas, rapaz, chega, eu tô com água na boca pensando nessa sobremesa de Kel. Tem um negócio ali. Eu vou ficar aqui e Tonton vai lá. Vai lá, Tonton vai buscar, Vai lá, Tonton. Tonton. Eu vou ficar aqui, viu? Tá escondido ali. Só vai saber quando chegar. Quando chegar. Vou pegar minha perna. Vou botar aqui em cima. Que é necessário de eu botar minha perninha aqui, né, minha gente? Eu já almocei já. Almocei já. E tô aqui. E hoje? Eita, sobremesa. É pra aí, minha gente. Aí sim, hein? Olha, Kel. Eu não disse Mas, Kel. que tá escondida? Minha gente, agora é uma sobremesa. Minha gente, agora eu vou dizer. Uma sobremesa dessa eu vou dizer a você, viu? Eu não disse, ó. Papai. Depois do almoço. Eita, que açúcar, menino. Depois do almoço, ó. Depois do almoço. Tá gostoso demais, viu, Kel? É, tá pegando ali, aí vai cortar, eu acho. Eita, gente, chegou a noite, gente. Ia terminar o vídeo mais cedo pra vocês, mas chegou a moça pra mim dar uma arrumada no cabelo dela, né? Eita, assim tá mais claro. Chegou uma moça, gente, pra eu dar uma arrumada no cabelo dela. Aí eu fiz e acabei agora. Terminei agora, né? Aí só fui botar a sopa no fogo pra dar uma... finalizar aqui nossa sopa, né? Daqui a pouco o Tonton chega pra tomar café mais Kel. E a sopa tem que estar pronta, né, gente? Aí eu vou finalizar nosso videozinho por aqui. Espero que vocês tenham gostado do videozinho de hoje. Foi um videozinho pequeno, né? Mas espero que vocês gostem. Que Deus abençoe vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tá bom, meu povo? Tchau, gente. Tchau, Rai. Tchau, pessoal.